A batalha de Kiev prossegue. O balanço das vítimas aumentou dramaticamente durante a noite. Segundo o Ministério Ucraniano do Interior, há pelo menos 25 mortos e cerca de 250 feridos. A violência está a lastrar pelo país. Em Lviv, os manifestantes ocuparam edifícios públicos e mesmo depósitos de armas. As tentativas de conversações durante a noite entre o governo e os líderes da oposição falharam. Na sequência do encontro, o gabinete do presidente divulgou um vídeo onde Yanukovych afirma que o limite foi ultrapassado. Voltei a apelar aos líderes da oposição, que dizem estar à procura de uma solução pacífica para a crise, para se separarem dos elementos radicais que querem o derramamento de sangue e o conflito com as forças da ordem. No caso de eles não quererem separar-se, têm que admitir que estão a apoiar os radicais e aí teremos uma conversa diferente. Os confrontos começaram na terça-feira de manhã, próximo do Parlamento, aumentaram de intensidade ao longo do dia e foram seguidos de um assalto da polícia antimotim contra a Praça da Independência, o epicentro do protesto. A situação está esta manhã mais calma, mas polícia e opositores mantêm as respectivas posições. A tensão é muito forte e a situação pode degenerar a qualquer momento.